quero mandar esmodão mais uma vez. Meu pai Rodrigo, meu tio Carlinho e meu tio amado, segundo meu tio Creone. Quem vê uma casinha assim é a minha. Lá tem muita humildade e felicidade. Eu digo pra vocês que o dinheiro não é tudo. Dinheiro não compra a saúde, nem a felicidade. Dinheiro não compra a saúde, nem a felicidade. Importante é ter Deus na vida e seguir em frente. Dinheiro não é tudo na vida da gente. Dinheiro não é tudo na vida da gente. Importante é ter Deus na vida e seguir em frente. Dinheiro não é tudo na vida da gente. Chega pra cá, o meu tio, Lucas de Goiás, pra dividir essa paixão com o Carlos Cigano, trem. Ei, meu sobrinho Carlos, como é bom, companheiro, cantar ao seu lado, meu sobrinho. Um dia eu fiquei perdido na Avenida Anguera. Quem vê uma casa assim é a minha. Lá tem muita humildade e felicidade. Eu digo pra você que dinheiro não é tudo. Dinheiro não compra a saúde, nem a felicidade. Dinheiro não compra a saúde, nem a felicidade. Importante ter Deus na vida e seguir em frente. Dinheiro não é tudo na vida da gente. Dinheiro não é tudo na vida da gente. É importante ter Deus na vida e seguir em frente. Dinheiro não é tudo na vida da gente.